Olá, amigos de Niterói. Por um mesmo ideal, eu peço o seu voto para Carlos Jordi, o meu candidato a vereador, por essa cidade também maravilhosa. Número 20120. Por uma educação que tenha um currículo escolar, que respeite a inocência das crianças e que atendam aos anseios de seus pais pelo saber. Vote 20120, Carlos Jordi.